Opa, agora chegou! A minha voz apareceu! Então agora eu quero ouvir a voz de vocês. Não tem problema, hoje nós estamos com um microfone de rabo. Olha que beleza! Muito bom, não é? Então vamos lá, um bom dia só das meninas agora. Bom dia, meninas! Isso! E agora um bom dia só dos meninos. Bom dia, meninos! Bom dia com Jesus! Quem está feliz de ter acordado bem cedinho e logo de manhãzinha já estar aqui na casa do Senhor? E o que é que nós vamos fazer aqui hoje? Peraí. Responde aqui para mim, irmão Rafael, vem cá. Pronto? É, vamos ver aqui se Deus... Não tem problema, se tiver... Vou testar aí por enquanto, não tem pressa não, fica tranquilo. Irmão Rafael, responde aqui para nós. Fica de frente, fica aqui olhando para lá. O que é que você vem fazer aqui na igreja? Orar. Só orar? Ler a Bíblia. Ler a Bíblia e o que mais? Cantar. Cantar. Então, quando a gente vem à igreja, a gente não vem para brincar. Brincar é lá no parquinho, não é mesmo? Aqui tem parquinho, aqui não tem. Não tem escorregador. Ali tem uma... Depois nós vamos ver o que é que está acontecendo ali, ó. Quem será que é aquele homem? Tem dois? Por que será que tem dois? Pode sentar lá, irmão Rafael. Vem cá, irmão Rafael, peraí. Vamos fazer a primeira oração do dia. Bom dia, irmão Benjamin. Tudo bem? Então, a irmadaça também. Então, vamos fechar os olhos? Vamos, irmã Sara. Fecha um olho primeiro. Quem dá conta de fechar? Só um olhinho, vamos ver. Eu fechei só um, agora eu vou fechar o outro. Pronto, fechei os dois olhos. Vamos orar. Segura o microfone e ora bem comigo. Meu Pai do Céu, muito obrigado por esse dia. Abençoe minha mãe, abençoe meu pai, abençoe toda a minha família. Minha avó, minha tia, todo mundo. Jesus, amém. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Vocês não esqueçam de uma coisa. Toda oração, seja nós pequenininhos ou seja os grandes, nós devemos terminar as nossas orações. Que jeito? Em nome de quem? Em nome do Senhor Jesus Cristo. O irmão Brana, toda vez quando ele terminava a oração, ele falava: em nome de Jesus. Amém. Não é? Porque tudo que nós oramos é em nome de Jesus. Vamos orar, Madassa? Papai do Céu, muito obrigada por este dia. Abençoe minha mãe, meu pai, meu avô, minha avó. Abençoe o meu filho, o irmão Carlos. Abençoe os que estão nos médicos. Abençoe os que estão na escolinha. Abençoe todos que estão na igreja. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Obrigado, irmã Daça. Mais alguém vai fazer uma oração aqui? Irmão Benjamin? Irmão Reinaldo? Irmã Aline? Irmã Sara? Vamos dar prioridade para as meninas? Pode? Então vamos lá. Uma menina, um menino. Uma menina e um menino. Papai do Céu, muito obrigado pela minha mãe, meu avô, minha avó, meu tio, minha tia. Obrigado por meu irmãozinho. Para a igreja, meus amigos, minhas amigas, os pastores que estão aqui, Senhor. Em nome de Deus, que amém. Amém. Deixa eu pegar o outro microfone ali, irmão Reinaldo. Aí, que beleza. Olha, arrumou. Vamos? Papai do Céu,
obrigado pela minha. Obrigado pelo meu pai, minha mãe, abençoa todo mundo, abençoa meu pai, minha mãe, abençoa minha avó, meu avô, abençoa todo mundo, obrigado por tudo, em nome de Jesus Cristo, amém. Muito bem, agora a irmãzinha Sara, qual é a cor da blusa da irmã Sara? Vermelha. Quem gosta da cor vermelha? Levanta a mão, quem gosta da cor vermelha? Quem sabe qual era a cor do sangue de Jesus? Vermelho, o sangue é vermelho. Olha que bonito. Olha que bonito. O sangue de Jesus que perdoa os nossos pecados. É a cor vermelha. Vamos orar? Senhor Jesus Cristo, obrigado por tudo. Muito obrigado pela mamãe, pelo papai, pela minha mãe, pelo papai, pelas minhas priminhas, mãe Cristo, amém. Vocês ouviram que a irmã Sara orou pelo papai, pela mamãe, orou pelo irmãozinho, em nome de Jesus, amém. Ela fez direitinho, parabéns. E agora, irmão Benjamin. Papai do céu, muito obrigado por este dia, por este culto, irmão, pelo pastor Joaquim, irmão Caleb, todos os irmãos, os irmãos que estão lá na África, os irmãos que estão ali no recanto, guarda eles, Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Vocês ouviram que o irmão Benjamin orou? Quem ouviu? Ele orou pelos irmãos que estão lá na África. Orou pela família do pastor. Olha que beleza. Nós devemos orar por todas as pessoas. Não é assim que a Bíblia nos ensina? A Bíblia ensina. Já pensou se nós orássemos só por aqueles que a gente gosta? Não é, irmã Thalita? Já pensou se a gente orasse só por aquele que faz bem para nós? Orai por todos, pelos governantes, por todas as pessoas, todas as crianças, que elas tenham uma vida abençoada. Vamos orar agora com o irmão Davi. Papai do céu, muito obrigado pela mamãe, pelo papai, pelo vovô, pelos irmãos que estão no recanto. Ó Pai, guarde-nos eles por esse culto abençoável, o vinho para a ceia, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém, amém, irmão Davi. Todos oraram? Todos? Todos vocês? Não tem ninguém mais que quer fazer uma oração? Posso encerrar? Vamos embora então? Estão sentindo cheiro de pipoca? Vocês estão sentindo cheiro de pipoca? Será para quem que é essa pipoca, hein? Será? Não sei não, eu não pedi pipoca, mas se vier... Você pediu, irmão Rinaldo, pipoca? Quem foi que pediu pipoca aí? Hã? Ah, é? Eu... Aniversário meu? De quem que é o aniversário? Eu acho que eu não tô nem sabendo, hein? Será que vai ter bolo? Bom, se tiver, vai ser uma surpresa muito especial. Qual é a coisa mais especial que tem na nossa vida? Deus. Deus é a coisa mais especial que nós temos, que está no nosso coração. Ela vai orar? Vai... É? Vamos? Opa, opa, peraí, não senta no chão não. Fica de pezinho aqui, aí eu te seguro. Vamos fechar os olhinhos, fazer uma oração com a nossa irmãzinha. Qual o nome dela mesmo, irmã? Hã? Acha... Irmã Sharon Rose.
Senhor Jesus, te agradeço pela minha vida, pela vida do papai, a mamãe, abençoa o meu pastor, abençoa meu irmãozinho, minha irmãzinha, que o Senhor fica no meu coraçãozinho, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém, amém. Deus abençoe, vai lá com a mamãe agora, olha só o tamanho dela e já veio aqui na frente orar. Vamos ler a Bíblia? Vamos? Então quem vai ler a Bíblia comigo, vamos ficar de pé, por favor. Todos vocês em pé. Ai, quem lembra de qual história que a gente ia comentar alguma coisa? Nós já falamos da história do profeta Jonas, não é mesmo? Que é aquilo ali que está ali, ó? Uma baleia, muito bem. E quem é aqueles dois homens? Na verdade, eles são os mesmos homens, só a cor deles que está diferente. Ali é o profeta Jonas. O profeta Jonas azul é dos meninos, tá bom? E o profeta Jonas marrom é das meninas. Pode ser? Pode? Então tá bom, vamos ler a Bíblia. Olha só, é uma outra história muito bonita que tem na Bíblia. É a primeira história da Bíblia. Qual é a primeira história da Bíblia? No princípio, vamos repetir comigo? No princípio, vamos todos falar forte, vai. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Olha, que bonito, vamos de novo? No princípio, criou Deus os céus e a terra. Isso. Vamos ficar só nesse versículo. Podem se assentar. Vamos cantar um pouquinho? Vamos. Eu trouxe um corinho aqui, ó. Deixa eu ver se a gente acha a posição dele. Uma porta apenas para ir ao céu. Isso. Vamos ver se a gente aprende ele. É facinho, ó. Quem conhece o que é uma porta? Mostra pra mim onde é que tem uma porta aqui. Deixa eu ver. Cadê? Onde tem uma porta? Ah, lá onde está a irmã tem uma porta. Quem conhece a porta da sua casa? A porta da casa de vocês é grande, é pequena? Que cor que ela é? A sua é preta? É meia marrom, né? É branca. Porta branca? A minha é branca. Branca. Ó. Quando uma porta está fechada, o que é que você faz primeiro? Você já abre a porta? Ou você bate na porta? Hã? Ó o barulho da porta. Quando uma porta... Vamos lá, vamos ver quem vai responder para mim. Se uma porta lá da sua casa estiver fechada, vamos supor, a porta do quarto da mamãe e do papai. Mamãe está dormindo, papai descansando, e a porta do quarto está fechada. O que é que vocês fazem? Chega e abre a porta, ou vocês batem na porta? Quem acha que bate na porta? Ó, tem até uma campainha. Qual é a casa que tem uma campainha? Vai plim blum. Oh, que isso? Que... Nossa, essa campainha assusta. Se a mamãe estiver fazendo comida e escutar um barulho desse, né? Então nós devemos... Olha! Vocês querem apertar a campainha da porta? Deixa eu escolher alguém. Ó, prepara a campainha aí, hein? Vou chamar uma criança aqui. Deixa eu ver, irmã Mariane. Vai lá apertar a campainha da... Ó, a campainha da porta é esse botão aqui, ó. É esse aqui, tá? Espera um pouquinho. Você chegou lá na casa da vovó. Pode apertar. Opa! Ó, viu? E agora?
tem que esperar a vovó, não é? Uhum. Então tá bom, pode sentar lá. Então vocês já conhecem o que é uma porta. Então agora nós vamos cantar um corinho que fala sobre a porta. Ó, olha como que ele é facinho, ó. De pé todo mundo. Uma porta apenas. Fala assim, uma porta apenas. Todo mundo, uma porta apenas. Uma porta com pena? Você conhece os corinhos? Uma porta apenas. Quer ver? Eu tenho a letrinha dele aqui, ó. Uma porta apenas para ir ao céu, de dentro ou de fora, que lado você está? Tá? Ó, uma porta apenas para ir ao céu, de dentro ou de fora, que lado você está? Vamos? Vamos as meninas primeiro, vai. Uma porta apenas para ir ao céu, de dentro ou de fora, que lado você está? Dá um pulinho para dentro da porta, vai. Agora pula para fora. Isso. Aprenderam? Uma porta apenas para ir para onde? Para ir ao céu. De dentro ou de fora? Que lado você está? Opa, eu tô de dentro, e vocês? Quem tá de dentro? Eu quero ir para o céu, vocês querem? Então nós temos que estar dentro da porta. Vamos lá ver os meninos, se eles aprendem? Tchum, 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 tchum. Opa, cheguei, hein? Vamos ver se tem gente na casa deles. Vou apertar a campainha aí. Pera aí. Opa, tem gente aqui nessa casa? Mora muita gente ou pouca? Então vamos ver vocês, vai. Uma porta apenas para ir ao céu. Muito bem, irmão Davi. Já aprendeu, hein? Vai, todo mundo, vai. Uma porta apenas para ir ao céu. De dentro ou de fora, que lado você está? De novo, vamos? Todo mundo tira as mãos dos bolsos. Vai. Uma porta apenas para ir ao céu. De dentro ou de fora, que lado você está? Que lado você está? Eu estou de dentro. De dentro. Todo mundo que quiser ir para o céu tem que estar dentro da porta. E você, que lado você está? Eu tô de dentro. De dentro. De dentro. De dentro. Então vamos lá, todo mundo, hein? Prestando atenção, vamos cantar bem alto? Vamos? Como que é, irmã Thalita? Vem cá. Vamos ver se você decorou. Deixa eu tirar isso aqui que me atrapalha. Vem cá, vai. Uma porta apenas. Para ir ao céu. De dentro. De dentro. Ou de fora. Ou de fora. E agora, ó. Vamos? Esse pedacinho, depois tem outro. Vai. Uma porta apenas para ir ao céu. Faz assim, todo mundo. Para ir ao céu. Vamos ver quem chega primeiro. Para ir ao céu. Não foi. Esconde a mão. Para ir ao céu. Foi? Não pode esquecer de dar o pulo, hein? Tem que fazer assim, de dentro ou de fora, que lado você está, tá? Você pode olhar para sua amiguinha e perguntar para ela, que lado você está? Vamos lá? Vamos lá, irmã Isadora? Vamos cantar? Então vamos lá, vai. Uma porta apenas. Faz um, quem sabe o número um? Um, põe o dedo, faz assim, ó, um. É um, ó. Guarda o dedinho, tem que... Vamos ver quem consegue se expressar bem bonito, vai. Uma porta apenas para ir ao céu, de dentro ou de fora, que lado você está? De dentro. Opa, palmas para a irmã Aline, está do lado de dentro. Vamos lá, de novo, hein? Bem forte agora, bem on, cantar bem alto, vai. Uma porta apenas para ir ao céu, de dentro ou de fora, que lado você está? Tá. Está de dentro. Oh, irmão Benjamin está de dentro. Palmas para ele. Muito bem. A
Agora sim, ó. Ó. Um só Senhor e um só caminho, certo ou errado, qual caminho você está? Viram? Um só Senhor e um só caminho, certo ou errado, qual caminho você está? Qual caminho que nós estamos? Nós estamos no caminho certo ou errado? Certo. Não fala certo. Certo. Mais certo. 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 Então vamos lá, hein? Lembraram, ó? Vamos lá, irmão Benjamin, ó. Olha aqui. Um só Senhor e um só caminho. Certo ou errado? Qual caminho você está? Viram? Vamos todo mundo falar assim: eu estou no caminho certo. De novo, eu estou no caminho certo. Então vamos lá, hein? Começa com qual mesmo? Ah, uma porta. Tem que fazer o número 1, hein? Não esqueçam. Uma porta apenas para ir ao céu. De dentro ou de fora? Qual lado você está? Qual que é o outro mesmo? Um só? Um só Senhor e um só cá? Certo ou errado? Qual caminho você está? Vamos lá? Vamos da porta primeiro, vai. Uma porta apenas para ir ao céu. Só tem uma porta para ir para o céu? Só? Não, não tem duas portas para ir para o céu, não. Jesus fala assim: há uma porta. Uma porta. Não é assim? É uma porta. Então vamos continuar, vai. Uma porta apenas para ir ao céu, de dentro ou de fora, qual lado você está? De dentro. De dentro. Um só Senhor e um só caminho, certo ou errado, qual caminho você está? Certo. Certo. E agora, de novo, ó. Isso. Vamos lá, é assim agora, ó. Você não foi? Então agora você vai. Um só livro. Quem conhece um livro? Quantos livros nós temos? Milhões, às vezes até milhões de milhões. Mas olha só. Um só livro te faz obedecer. A Bíblia ou outro livro, qual você vai querer? E agora? Hã? Qual? Olha que corinho bonito. Um só livro te faz obedecer. A Bíblia ou outro livro, qual você vai querer? Bíblia. Palmas para ela, escolheu a Bíblia. Bem forte. Muito bem. Muito bem. Aprenderam então? Ó, irmão Davi, olha como é fácil, ó. Um só livro te faz obedecer. A Bíblia ou outro livro, qual você vai querer? Vamos ver qual que a irmã Thalita vai querer. Qual livro? A Bíblia. A Bíblia. Se assentem agora. Assentem. Vamos ver o que que aqueles homens estão fazendo aqui? Vamos. Esse aqui é o profeta Jonas. Esse é o profeta Jonas. Foi engolido por quem? Quem foi que engoliu o profeta Jonas? Ô, irmão Jonas, tudo bem com você?
Eu estou muito bem. Você foi engolido pela baleia? Fui engolido pela baleia. Estava gostoso lá dentro, profeta Jonas? Não. Lá dentro não estava gostoso. Lá dentro tinha muita sujeira, muitas algas enroladas no meu pescoço. Será que tem alguma criança que gostaria de ser engolida pela baleia? Tem? Tem alguém que queria ir no mar e uma baleia te engolir? Eu não queria. Eu não queria. Vocês queriam? Não. Profeta Jonas, conta para nós como você saiu lá de dentro da barriga da baleia. Tudo bem, eu vou contar para vocês como eu saí de dentro da barriga da baleia. Tem alguma criança que sabe me contar? Sabe? Vem cá, irmão Davi. Bom dia, irmão Davi. Pode pegar na minha mão, por favor? Isso, muito prazer. Eu sou o profeta Jonas. E você? É o Davi que matou Golias? Claro que foi não. Claro que foi não, mas seu nome é Davi. Conta pra nós, irmão Davi. Conta aí pro nosso amigo Jonas, profeta Jonas. Conta pra ele como foi que ele escapou. A baleia vomitou você e jogou você lá na praia de Lívine. O que é? Você falou que jogou eu lá na praia cheia de índio? De Nínive. Ah, de Nínive. E aí, crianças, vocês acham que ele acertou? Quem acha que ele acertou, bate palma pra mim aí. Muito bem, ele acertou. Olha só como que eu fiquei lá na barriga da baleia. Tá dentro da barriga ou não tá? Tá. Olha o jeito que ele ficou lá dentro. Será que ele estava feliz lá dentro da barriga da baleia? Não, ele... Feliz ele não estava, não. O que é que ele fez lá mesmo? Ele orou, não foi? Orou a Deus. E aí? Aí ele saiu por aqui, ó. Será que ele saiu, foi por aqui? Ou foi pela boca, né? Ou a baleia... A Bíblia fala que a baleia vomitou o profeta Jonas. Já pensou a sujeira que ele saiu lá de dentro? Uai, ele não está usando sapato, vocês viram? Nem tênis, olha, está descalço. Então vamos guardar o profeta Jonas. Vamos guardar ele ali um pouquinho. Só que dessa vez, nós vamos pedir para as mamães de vocês... Semana que vem vai ser a disputa de novo sobre as perguntas sobre a história da criação da terra. É, nesta criação que Deus fez sobre a terra, um dos animais que a Bíblia cita que Deus criou no princípio foi os grandes peixes. A Bíblia fala as baleias e os grandes peixes, tá? O tubarão branco, o tubarão azul, a estrela do mar, tubarão martelo. Foi quando Deus criou todo ser vivente na água. Viu? Vocês vão aprender essa história com a mamãe em casa. E domingo que vem nós vamos, ó, fazer uma disputa muito boa, tá? Não esqueçam disso. Deixa eu ver aqui agora. Quero chamar a irmã Isabel, vai ler a Bíblia. Ah, ela vai cantar o corinho, leia a Bíblia e faça a oração. Leia a Bíblia e faça a oração, faça a oração, faça a oração. Leia a Bíblia, faça oração, se quiser crescer, se quiser crescer, se quiser crescer. Leia.
coração. Irmã Isabel, obrigado pela... Olha, o primeiro... De quem que é Jonas azul mesmo? De quem que é? Dos meninos. E o Jonas com a roupa marrom é das meninas. O primeiro Jonas que chegar aqui em cima vai ganhar o desenho primeiro, tá? Vai ganhar esse desenho, ó, da Arca de Noé. Tá? Então vamos lá, vamos começar. Vamos deixar o desenho dos meninos aqui. E o das meninas aqui. Vamos lá. Qual foi o corinho que a irmã Isabel cantou agora para os meninos? Qual foi? Leia a Bíblia. Então vem cá. Você tem que convidar a sua turma para ficar de pé e cantar esse corinho bem alto e bonito. Se vocês cantar bem alto e bonito, o profeta Jonas já vai subir um degrau da escada, tá? Vamos? Pode pedir para ele ficar de pé, vamos cantar. Fala, fala forte. Vamos ficar de pé. Fala aqui. Vamos ficar de pé. Vamos todos ficar em pé, todos. Agora você vai cantar com ele. Leia a Bíblia e faça a oração. Leia a Bíblia e faça oração. Faça oração. Faça oração. Leia a Bíblia e faça oração. Se quiser crescer. Se quiser crescer. Se quiser. Leia a Bíblia e faça oração. Se quiser crescer. Como que é seu nome mesmo? Fala aqui. Samuel. Samuel, você acha que a sua turma cantou bonito? Será que o profeta Jonas vai gostar? Pode perguntar para ele. Se ele não gostar, ele vai ficar dormindo ali. Se ele gostar, ele vai lá pro primeiro degrau. O que que você acha? Pode. Olá, fazer o quê, né? Cadê o profeta Jonas? Profeta Jonas, tudo bem? Mas você tá bonito. Fala uma coisa aqui pra mim. Você gostou desses meninos cantar esse corinho ou não? Eu gostei só um pouco. Só um pouco. Deixa eu fazer um teste com eles. Quem ama Jesus, bate palma bem forte dos meninos. Ah, agora eu gostei. Eu vou lá para a escada. Tchau para vocês. Vamos lá, vamos pôr na escada. Ah, peraí, ele já estava em primeiro. Vamos pôr ele em segundo. Isso, pendura aqui para mim, por favor. Pode se assentar agora. Deixa eu escolher uma menina agora. Vamos ver o nosso horário, ainda dá. Tem que ser uma menina que conversa muito. Você, irmã Aline? Sério? Você também, irmã Sara? Você também, irmã Isabel? Pera aí, eu vou escolher uma. Tem que ser uma que fala bem forte. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Vem cá, irmã Sara, já ganhou. Você vai pedir para suas amiguinhas ficar de pé e elas vão ter que falar um versículo agora. Escolhe um versículo para elas, bem facinho. 2. 6. Senhor, meu pastor, nada me faltará. Vocês vão ter que falar, escutou a chefe falando aí? Vocês vão ter que falar bem forte o versículo: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Tá bom? Viu? Segura. Tem que ser forte, hein? Senão é mais forte. Pode falar. 2, 3 e já. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Deixa eu ir lá e chamar um amiguinho Jonas de vocês.
Segura ele aqui para mim, irmã Sara. Profeta Jonas, você gostou do versículo? Gostei demais, demais. Essas meninas são muito boas. Palma para as meninas. Pronto. Põe ele lá, Sara. Leve ele lá na escada. Aí o diácono vai te ajudar a pular. Estão empatados. Põe ele lá. E agora, irmão Samuel? E agora? Agora valendo ponto para as duas equipes, hein? Vamos lá? Qual é o corinho que nós aprendemos aqui agora? Aquele um. Hã? De pé todos. Todos de pé. De pé. Dá mais um. Irmão Benjamin. Hã? Não, irmão Benjamin, eu não chamei. Vem cá, irmão Benjamin. O que você ia fazer mesmo? Ia cantar, é? O que é que você ia fazer? Ah, eu acho que eu pus no bolso. Pensei que era dinheiro e pus no bolso. Ele é tudo pra mim. Pera aí. É tudo pra mim. Ele é tudo pra mim. Ele é guardado em meu peito, ele é tudo pra mim. Ele é tudo que eu tenho guardado em meu peito, ele é tudo pra mim. Palmas pra ele. Palmas, Deus abençoe. Cadê a irmã Adassa agora? Vem cá, irmã Adassa. Canta Somente Crer. Somente crer, somente crer, tudo é possível. Somente crer, somente crer, somente crer. Oi, irmã Adassa. Tem mais alguém, irmão Wesley? Irmã Alice, vai falar um versículo. Romanos 8:37. Cadê a irmã Alice? Cadê ela? Quem viu ela por aí? Cuidado, nossa, quase tripulou na roda. Ah, ela vai lá perguntar para a mamãe? Não tem problema. Ajuda aí, mamãe. Sentem um pouquinho os meninos. Enquanto ela vai falar o versículo, nós vamos à oferta, tá bom? Vem cá. Mas em todas essas coisas somos mais que vencedores, por aquele que nos amou. Amém. Muito bonito, viu, irmã Alice? Parabéns. Vai tocando aí para nós a oferta enquanto isso. Aquele, uma porta apenas, uma porta apenas. Vamos lá, gente? Como que é? Quem já dá conta de me ajudar? Uma porta apenas para ir ao céu. De dentro ou de fora? Qual lado você está? Qual? De dentro. Qual lado, Isadora? Opa, Sarah, qual lado? De dentro. Qual lado você está? Qual dentro? Dentro. Peraí. Deixa eu ver. Opa, tem mais gente aqui. De dentro. Muito bem, faltou você, não foi? De dentro? De dentro. Isso, muito bem, você também de dentro. Vamos lá.
lá, agora eu quero todo mundo aqui. Vem cá. Vem cá. Todas as meninas e os meninos aqui comigo. Olha, nós vamos deixar a brincadeira de Jonas para domingo que vem, tá? Tá bom? Os meninos aqui desse lado e as meninas do outro lado. Olhando aqui para mim, por favor. Se vocês fizerem direitinho, eu vou pegar o desenho da Arca de Noé aqui para vocês. Olha aqui que bonito. Viram o desenho da Arca de Noé? Viram? Ainda temos 5 minutos. Tá vendo aqui a Arca de Noé? Tem Noé e os animais e os filhos de Noé também, que estão dentro da arca. Olha que bonito. Ah, mas vocês não querem ganhar, não é mesmo? Não, não quer. Ninguém falou que quer. Tchau. Querem? Então vamos cantar comigo aqui. Todo mundo cantando, hein? Olha que bonito. Uma porta apenas, hein? Todo mundo, vai. Uma porta apenas. Põe o dedinho assim, ó. Pergunta pra sua amiguinha, tá? Fala assim, ó. Qual lado você está? Tá bom? Aí todo mundo no final tem que falar assim, de dentro. Vai, de dentro. Deixa eu desentupir minhas orelhas. Ah, tinha uma formiga dentro da minha orelha, por isso que eu não vi. De dentro. Ó, vamos? Peraí. Uma porta apenas para ir ao céu, de dentro ou de fora, qual lado você está? Cadê? Apontaram o dedo aí para amiguinha? Quem não apontou o dedo assim não vai ganhar o desenho. De novo, vai. Uma porta apenas para ir ao céu, de dentro ou de fora, qual lado você está? E a continuação? Lembram que era assim, ó? Um só Senhor, um só caminho, certo ou errado, qual lado você está? Vamos? Vai lá, hein? Vamos lá, Davi. Um só Senhor agora. Um só Senhor, um só caminho. A mãozinha assim, ó. Faz assim de caminho. Faz um de Senhor e um de caminho. Isso. Certo ou errado? Ó, certo ou errado, tá? Então é assim, ó. Um só Senhor, um só caminho. Certo ou errado? Qual caminho você está? Certo. Isso. Vocês estão aprendendo rápido, hein? A mamãe vai ensinar vocês também em casa. Vai, de novo, vai. Um só Senhor, um só caminho, certo ou errado, qual caminho você está? Certo. Certo. E agora é do livro, lembra do livro? Um só livro te faz obedecer, a Bíblia ou outro livro, qual você vai querer? Bíblia. A Bíblia. Então vamos lá. Um só livro te faz obedecer, a Bíblia ou outro livro, qual você vai querer? Bíblia. Bíblia. Palmas para vocês. Deixa eu bater palmas para vocês. Cadê os aniversariantes? O irmão Álvaro. Cadê o irmão Álvaro? Cadê ele? O irmão Álvaro completando mais um aninho de vida. Vamos orar por ele? Senhor Jesus, o Senhor continue abençoando nosso precioso irmãozinho Álvaro, dando muita saúde para ele, vida abundante também ao papai e à mamãe, Senhor. E oramos não somente por ele, mas por todas as crianças nessa hora, Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém. Deus abençoe. Mais uma vez, para nós irmos embora. Oh, vocês querem ganhar o desenho, não é? Quer ganhar o desenho? Então vamos.
Espera aí. Traz o desenho aqui para mim. Traz aqui. Não tem... Aí. Vocês prometem que vão cantar escorinho em casa? Prometem? Como que ele é mesmo? Espera aí, deixa eu sentar aqui. Como que é escorinho mesmo? Quem vai me ensinar? Vem cá. Quem me ensinar vai ganhar o desenho. Vai. Uma porta apenas... Bem, vou ter que dar uns desenhos, acertaram? Espera, vamos pro outro agora. Um só Senhor e um só caminho. Certo ou errado, qual caminho você está? Acertou? Não esqueçam de pôr o nome no desenho. Vocês vão trazer para mim o desenho domingo que vem com o nome pintadinho, bem bonito, tá? Um só livro, um só livro nos faz obedecer. A Bíblia ou outro livro, qual você vai querer? Quem já pegou o desenho, pode ir embora com Jesus, tá? Já pegou um só livro, nos faz obedecer. A Bíblia ou outro livro, qual você vai querer? É? Na porta estou de